referiu-se a diretora da Segurança Social de Setúbal. A dirigente socialista de 58 anos apresentou o pedido de demissão depois de ter sido tornado público que foi vacinada inadvertidamente contra a Covid-19 numa lista de 126 funcionários da Segurança Social. A ministra da Segurança Social ordenou a abertura de um inquérito urgente. O problema é que estes casos de desvios de vacinas prioritárias já ultrapassaram mais de uma dezena. Envolvem vereadores, presidentes de Câmara, de assembleias municipais e provedores de vários lares, de várias cores políticas. Estes casos vão ser alvo de uma auditoria da Inspeção-Geral de Atividades em Saúde, mas já provocaram uma reação enérgica da comunidade científica. O bastonário da Ordem dos Médicos diz mesmo que na pior fase da pandemia, os clínicos já não reconhecem capacidade de liderança à atual ministra da Saúde. Eu não me inscrevi para a vacinação, nem tinha necessidade, porque para a semana começa a fase 2, em que eu e todos os cidadãos deste país, que infelizmente têm a situação patológica que eu tenho, começam a ser vacinados para a semana. Ou seja, eu disponibilizei-me para, de acordo com aquilo que me foi solicitado pela equipa de vacinação, para tomar uma dose que ia ser desperdiçada e estou a ser, pura e simplesmente, catalogado do piorio. Acho impressionante as desculpas que as pessoas conseguem arranjar para justificar um comportamento errado, mas vale assumir. Não, não são credíveis nem aceitáveis porque não sobram doses. Continuamos com muitos médicos que fazem serviço de urgência, que tratam doentes de Covid, que tratam os doentes com infartos agudos de miocárdio, que tratam doentes com doenças oncológicas, etc., que continuam sem ser vacinados, nomeadamente e especialmente aqueles que estão a trabalhar fora do Serviço Nacional de Saúde. É imoral estar a distribuir vacinas por quem não tem necessidade prioritária de as receber neste momento. Eu devo dizer que neste tempo de bastonário não me lembro de sentir uma indignação tão forte como neste momento está a acontecer. Tem sentido esta onda de indignação? Claro que sim. Eu trabalho também num grupo privado, no grupo Lusíadas, onde ainda não começou a vacinação. A nossa avaliação é que neste primeiro mês, face ao volume, digamos, de trabalho, a avaliação é francamente positiva. Não inventem, não tapem o sol com a peneira, organizem este processo de vacinação. Numa semana de críticas abertas, o coordenador do plano de vacinação contra a Covid-19 tem-se escudado em números para garantir o sucesso do plano que promete aliviar o país da pandemia. Temos já mais de 200 mil pessoas com a vacinação iniciada e, sobretudo, estamos a falar de residentes em lares, internados em unidades de cuidados continuados e respectivos profissionais e profissionais de saúde. Mas os profissionais de saúde foram os primeiros a contestar a violação das regras de prioridade na vacinação contra a Covid-19. Nesta primeira fase, estavam apenas incluídos os profissionais de saúde, das Forças Armadas e Forças de Segurança, idosos e funcionários de lares. Mas a Ordem dos Médicos garante que, no setor privado, há menos de 10% de clínicos vacinados e no Serviço Nacional de Saúde não haverá mais de 30% protegidos pela vacina. Não há nenhum médico que trabalhe, que ponha a mão na massa, que todos os dias dê o seu melhor, que esteja agradado com o trabalho que a Ministra da Saúde está a fazer. Repare, um dos grandes problemas que nós temos, provavelmente, no nosso país, neste momento, nesta fase da pandemia, é a falta de uma liderança forte no combate à pandemia. Fernando Guerra é dermatologista, tem 72 anos, é hipertenso, nunca deixou de atender doentes numa clínica privada, mas continua sem vacina. Todos os dias ponho em risco a minha saúde, a saúde dos meus, e se eu estiver infectado e for assintomático e não tiver levado a vacina, eu vou pegar aos próprios pacientes que me procuram. Não há qualquer diferença entre um médico que trabalha no Hospital de Santa Maria ou um médico que trabalha na Luz ou que trabalha no Hospital Lusíadas de Lisboa. Lionel Luiz é diretor da Otorrinolaringologia do Hospital de Santa Maria. Vai receber a segunda dose da vacina contra a Covid-19 já este fim de semana, mas sente a mesma indignação, até porque também trabalha no privado, onde já constata a ruptura na resposta aos doentes.
temos os nossos familiares, os nossos amigos desesperados a ligarem-nos a dizer: eu tenho o meu pai na urgência e dizem que não consegue entrar, eu tenho o meu pai num grupo privado, ele tem um seguro total, mas olha, dizem-me que não há lugar e estão a dizer para sair, para ir para a rua. Isto é um desespero e efetivamente está a acontecer todos os dias, todos os dias. Aquilo que eu digo aos meus próprios familiares é: não me façam isto, não me telefonem a pedir ajuda, porque eu não vos vou conseguir ajudar como gostaria. O apelo dos médicos e enfermeiros foi subindo de tom ao mesmo tempo que falhava oxigênio no Hospital Amadora Sintra e o número de ambulâncias estacionadas à porta do Hospital de Santa Maria chegava às 40. Mas as críticas soaram ainda mais alto quando o Primeiro-Ministro, sem dizer palavra sobre os idosos com mais de 80 anos, publicou este despacho a alargar a vacinação prioritária a titulares de órgãos de soberania, incluindo funcionários, magistrados e todo o governo, por esta ordem de prioridade. É provinciano e é indigno, é uma vergonha nós não termos a maioria dos enfermeiros vacinados, os bombeiros, as equipas do INEM, os nossos idosos, e irmos vacinar políticos. Percebemos isso para a questão das altas figuras do Estado, Presidente da República, Primeiro-Ministro, Ministra da Saúde, Presidente da Assembleia da República, mas não percebemos com outros. Acresce que há 7 ministros do atual governo que já foram infectados e 4 deles constam mesmo na lista dos prioritários para vacinação. Não faz sentido, porque essa pessoa já tem imunidade natural. E repare, a imunidade natural é muito boa, em meu entender, é gastar uma vacina, sim. No início da semana, o virologista Pedro Simas subscreveu uma carta de apelo à Task Force da vacinação contra a Covid-19 para que incluísse urgentemente todos os idosos com mais de 80 anos, adotando assim, de imediato, a recomendação da Comissão Europeia, seguindo também os critérios de prioridade adotados pelos 4 países que concentram a maior capacidade científica em ciências da saúde, ou seja, Estados Unidos, Reino Unido, Alemanha e França. Em todos eles, a idade é considerada um fator de risco, que se demonstra na elevada mortalidade acima dos 80 anos. O apelo foi também subscrito pelo ex-ministro da Saúde, Adalberto Campos Fernandes, Manuel Alegre, e pelo antigo diretor-geral de Saúde, Constantino Saclarides. Se olhar para o plano de vacinação do Reino Unido, vê que a idade não só é o principal fator de risco, como também tem 3 referências bibliográficas sobre porque é que a idade é, de facto, o principal fator de risco. O primeiro aspecto, quer dizer, que é para se corrigir, é que a opção singular portuguesa não está fundamentada em bibliografia científica que suporta, em termos analíticos, esta opção. O antigo diretor-geral de saúde critica a ausência de consulta à Comissão de Ética e a falta de consenso alargado na comunidade científica em torno deste plano de vacinação. Constantino Saclarides exige, por isso, uma revisão imediata e fundamentada do plano. Quando nós pegamos um grupo à parte e o tratamos politicamente como foi feito, abrimos a caixa de Pandora. Não se pode pôr os grupos de risco a competir uns com os outros no espaço público. Isso é a pior coisa que pode acontecer. Portanto, na sua opinião, foi um erro o Sr. Primeiro-Ministro ter assinado um despacho a decidir politicamente as novas prioridades? Parece-me óbvio. 4 horas depois desta entrevista, na tarde de quinta-feira, o coordenador da Task Force corrigiu uma vez mais as prioridades do plano e incluiu os maiores de 80 anos. Já a partir da próxima semana está previsto vacinar cerca de 380 mil. Às 8 da noite, o Presidente da República, a quem o Primeiro-Ministro pediu uma lista dos elementos que Belém pretende vacinar, falou ao país para renovar o estado de emergência até 14 de fevereiro e avisar que a pandemia pode estender-se até outubro. Marcelo Rebelo de Sousa não poupou ainda assim a crítica mordaz à trajetória do governo. Ninguém de bom senso quereria fazer passar centenas ou 1 milhar de titulares de cargos políticos ou de funcionários, por muito importantes que fossem, de supetão à frente de milhares de idosos com as doenças mais graves e, por isso, de mais óbvia prioridade. Mas a verdade é que muitos já passaram à frente de milhares de idosos e milhares de profissionais de saúde. O primeiro caso a ser conhecido foi o do presidente de Câmara de Reguengos de Monsaraz. O socialista José Calisto foi incluído na lista do lar, onde no ano passado morreram 18 idosos na sequência de um surto de Covid-19. Das listagens que a saúde pública trazia para efeitos da vacinação, constavam os elementos do Conselho de Administração. À semelhança daquilo que também sabemos que está a acontecer em outras instituições,
aqui bem próximas de nós. Eu acho que este autarca deveria, ou deverá, deveria ter sido vacinado na fase correspondente, que seria a fase dos serviços críticos, se, obviamente, os autarcas, como penso que também devem ser inseridos, nessa mesma altura dos responsáveis políticos. Bom, apesar do suspiro do Secretário de Estado da Saúde, a partir de sexta-feira da semana passada, os casos de vacinação não contemplados na primeira fase não pararam de aumentar um pouco por todo o país. Em Bragança, o provedor da Santa Casa da Misericórdia assumiu ao sexta às nove que todos os membros efetivos da mesa administrativa da instituição foram vacinados, incluindo ele próprio. O antigo deputado do PSD, Eleutério Alves, rejeitou gravar a entrevista, mas admitiu que tomou a vacina contra a Covid-19 por estar sempre em contacto direto com os idosos no interior do lar. Pelo mesmo motivo, o provedor da Santa Casa da Misericórdia de Valpaços também decidiu receber a primeira dose. O antigo presidente da Câmara e atual presidente da Assembleia Municipal de Chaves, pelo PS, Altamiro Claro, alega que foi a Autoridade de Saúde que o autorizou a tomar a vacina por ter mais de 70 anos. O presidente da Assembleia Municipal de Arcos de Valdevez tem 59. Também recebeu a vacina como provedor da Santa Casa da Misericórdia da localidade. Tínhamos 66 pessoas inscritas, vacinaram-se 62, sobravam 4 doses. Não podia para ser incluído, nunca exigi, nunca me impôs rigorosamente nada. E esta situação aconteceu para não desperdiçar a vacina. Acho impressionante as desculpas que as pessoas conseguem arranjar para justificar um comportamento errado, mas vale assumirem. Não são credíveis nem aceitáveis, porque não sobram doses. Já depois de ouvir a bastonária, Francisco Araújo acusou Ana Rita Cavaco de demagogia e garantiu-nos que foi a equipa da Saúde Pública que o chamou para o vacinar. Mas a Administração Regional de Saúde do Norte não confirma ter autorizado a vacinação deste nem de outros autarcas e esclarece apenas que logo que tomou conhecimento da possível existência de inconformidades no processo, voltou a alertar os agrupamentos de saúde para os critérios de prioridade. O coordenador do Plano Nacional de Vacinação contra a Covid-19 anunciou, entretanto, que serão feitas auditorias. Foi solicitada a Inspeção-Geral das Atividades em Saúde para promover estas auditorias, que nos parece, neste momento, um método preventivo, que esperamos que seja útil e eficaz. Mas os casos sucedem-se, sem aparente travão à vista, muito por causa da organização do processo de vacinação nos lares. São as autoridades de saúde que constroem essas listas, e, portanto, sabendo antecipadamente que pode sempre acontecer eu ter esta possibilidade de vacinar mais duas ou três pessoas naquele dia, eu já tenho que ter em carteira essas pessoas que podem ser vacinadas. Se eu planear aquilo que estou a fazer, eu não tenho problemas na organização. Não há nenhum controle, absolutamente nenhum controle sobre as listas, ainda por cima porque os lares são fiscalizados e são coordenados e controlados por um organismo que se chama Segurança Social. E o processo de vacinação está exclusivamente à responsabilidade da área da saúde, que não tem qualquer documento, não tem qualquer indicação sobre os lares de idosos. Rui Fontes é presidente da Associação Amigos da Grande Idade e diretor técnico de um lar. Explica-nos que coube aos seus homólogos identificar os funcionários e idosos que deveriam ser vacinados prioritariamente. Viram as vacinas para aqueles nomes, mas não confirmam se são trabalhadores do lar, se não. É da responsabilidade e da honra do diretor técnico. Também estamos convencidos que há muitos diretores técnicos que não mandam nos lares e que são mandados e, portanto, puderam fazer outro tipo de listagem. A ordem é esta. Nenhum dirigente, mesmo que esteja em contacto com os utentes, um dirigente ativo, nenhum dirigente deve passar à frente nem dos utentes, nem dos trabalhadores. Num ping-pong de desresponsabilização entre ministérios, a Segurança Social diz que a decisão sobre os concelhos a serem vacinados primeiro, os lares a serem vacinados ou as pessoas que serão vacinadas nesses lares, cabe às autoridades de saúde. Suponho que esses casos são esporádicos, são mais as vozes do que as nozes, mas enfim, seja como for, são perturbadores da confiança no processo e, portanto, são naturalmente de evitar.
Só que a convicção do coordenador do plano de vacinação contra a Covid-19 é contrariada a cada dia. Esta tarde, a diretora da Segurança Social de Setúbal, Natividade Coelho, demitiu-se depois de ter sido tornado público que também estava no rol dos dirigentes vacinados antes de tempo e depois da ministra Ana Mendes Godinho ter ordenado a abertura de um inquérito urgente. Só que a lista na Segurança Social de Setúbal atingiu 126 funcionários, entre eles a vereadora socialista da Câmara de Seixal. Aos 47 anos, Elizabeth Adrião chegou a colocar esta foto na sua página de Facebook, mas apagou-a após imensas reações negativas. Tentámos contactá-la, mas tem os telemóveis desligados. Chegou à caixa de correio de 963. Em Vieira do Minho, o padre da paróquia de Roças e presidente do lar é mais um exemplo de uma vacinação que levanta dúvidas. Foi adicionada à lista de prioritários. Ao sexta às nove, o padre Albano Costa recusou dar entrevista, mas em comunicado adiantou que está a substituir a diretora técnica da instituição, infectada com o novo coronavírus. Alegou ainda ter mais de 50 anos e várias doenças e garantiu que o secretário de Estado da Saúde disse que no seu caso a vacina era justificável. Só que esta versão não foi corroborada pelo Ministério da Saúde, que se limitou a dizer ao sexta às nove que repudia qualquer abuso durante o processo de vacinação. Logo a seguir, a direção do lar de Roças emendou a mão e enviou outro comunicado, com outro parágrafo, a fechá-lo. Agora escreve que afinal foi a saúde pública e não o secretário de Estado, que atendendo ao facto do presidente do lar estar diariamente no lar e em contacto com os utentes, autorizou a colocação do nome na listagem de vacinação. Nas últimas horas, o Sexta às Nove não tem parado a receber denúncias de desvio de vacinas prioritárias. Vamos estar em direto com os repórteres Ana Bartolomeu Simões e Paulo Braz. A Ana em direto de Soro, o Paulo Braz em direto de Castelo Branco. Mas para já, começamos por ti, Ana Bartolomeu Simões. Nas últimas horas temos tido a suspeita que recai sobre o presidente da Câmara de Soro, que pode ter recebido também esta vacina inadvertidamente, e outra que envolve os dirigentes da Santa Casa da Misericórdia desse concelho. Ao que conseguiste apurar nas últimas horas, quem é que foi efetivamente vacinado antes de tempo por aí? Precisamente, muito boa noite. Nas últimas horas, o Sexta às Nove ouviu vários testemunhos, entre os quais uma fonte credível e bem próxima da Santa Casa da Misericórdia, que nos garante que nos últimos 15 dias, os cerca de 150 utentes e 100 funcionários foram vacinados contra a Covid-19, mas incluindo funcionários que não faziam parte da lista de prioritários. Esta fonte garante também que houve familiares, os dirigentes da Santa Casa da Misericórdia, que também foram vacinados. Começaram por vacinar o pessoal da Secretaria, que não tinha nada que ser vacinado. Foi o provedor, também foi vacinado. A esposa do provedor, que já não trabalha na instituição, também foi logo das primeiras a ser vacinada. E uma filha de uma funcionária, que é uma miúda que tem 20 anos, e é da funcionária que é responsável da instituição, também foi vacinada sem ter nada a ver com a instituição, rigorosamente nada. A fonte refere-se à filha da administradora da Santa Casa da Misericórdia. Contactada pelo Sexta às Nove, recusou gravar entrevista e não adiantou qualquer dado sobre as listas das pessoas vacinadas naquela instituição e nem confirma nem desmente se a filha foi vacinada. Certo é que nas ações de vacinação em lares têm sobrado doses e que as mesmas têm de ser administradas num curto prazo de tempo. Num desses casos, a decisão de quem tomaria essas vacinas ficou nas mãos do autarca de Soro. Recebi um telefonema que indicasse no prazo de meia hora três pessoas para levarem a vacina. Tratava-se de uma sobra que tinha de ser administrada de imediato e no RPI, portanto no Estabelecimento de Residência para Pessoas Idosas, onde a equipa concedia, se encontra a trabalhar. Liguei de imediato ao comandante João Paulo e disse-lhe para enviar três bombeiros que trabalhassem no apoio e socorro Covid. Feito, três bombeiros de Soro foram vacinados. O próprio autarca é suspeito de ter tomado a vacina contra a Covid-19 numa fase em que não estaria contemplado, mas Mário Jorge Nunes recusou divulgar, por enquanto, qualquer dado clínico pessoal. Poderei, mais tarde, dar autorização à Administração Regional de Saúde para divulgar essa minha componente clínica. Mas podemos saber a sua idade? A minha idade é 55 anos. Não sou médico nem enfermeiro,
nem profissional de saúde da primeira linha, como tal, sinto-me confortável com as atitudes que tomo no dia-a-dia e tenho princípios e continuarei, sempre que tiver o meu perfeito juízo, a reger-me por esses princípios. Mas terá aproveitado então uma sobra de vacina, é isso? Não confirmo nem desminto, porque não vou dar nenhuma indicação sobre a minha situação clínica e sobre os dados da missão clínica que tenho. Confrontada a Administração Regional de Saúde do Centro com estes casos, respondeu que a elaboração das listas de vacinação são da responsabilidade dos lares e IPSS, não competindo à ARS Centro nem aos profissionais que as administram questionar os nomes presentes nas listagens. Confirmam ainda assim terem existido sobras que tinham de ser utilizadas num prazo máximo de 6 horas, sob pena de serem desperdiçadas. Para tal não acontecer, os responsáveis pela proteção civil têm privilegiado bombeiros que operam ambulâncias que transportam doentes com Covid-19. Não posso aceitar, como ainda aconteceu em Coimbra a semana passada, que em vez, e também aconteceu em Setúbal, que em vez da ARS comunicar ou à Federação dos Bombeiros ou ao Comandante Distrital, não, foi aos seus presidentes de Câmara que ligavam para os bombeiros a dizer que tinham lá umas vacinas se eles as queriam efetivamente levar. Ora, isto é demonstrativo da anarquia, da irresponsabilidade, eu diria até um pouco no salve-se quem puder. Depois de recebermos a resposta por parte da Administração Regional de Saúde do Centro, voltámos a tentar contactar a Santa Casa da Misericórdia, mas não foi possível obter qualquer esclarecimento em tempo útil. Silêncio na Santa Casa da Misericórdia de Soura. Ana Bartolomeu Simões, boa noite, obrigada pelo teu esclarecimento aqui no Sexta às Nove. Paulo Brás, muito boa noite, agora em direto de Castelo Branco. Também por aí houve suspeita em relação à Santa Casa da Misericórdia de Castelo Branco, onde terão sido vacinados, violando as regras da prioridade de todos os órgãos sociais. O Presidente da Câmara é também provedor dessa Santa Casa, o socialista José Augusto Alves. Pergunto-te, Paulo Brás, foi também ele vacinado? Não, por acaso não foi, boa noite, não foi, porque na altura não estava na instituição, tinha outros afazeres relacionados precisamente com os serviços da autarquia e, portanto, nesse dia não estava aqui para ser vacinado, porque senão teria acontecido essa vacinação também ao provedor da Santa Casa da Misericórdia, José Augusto Alves, como acabaste de referir. De resto, todos os colaboradores e órgãos sociais foram vacinados. Aliás, o próprio provedor, contactado telefonicamente por nós, achou até estranho esta denúncia, porque segundo nos disse, e não quis estar presente aqui neste direto, mas remeteu-nos para um comunicado da própria Santa Casa da Misericórdia, porque nos disse que foi feita, inclusivamente, uma listagem que foi entregue à IRS Centro e que essa listagem foi devidamente aprovada e que, portanto, que levava portanto, todos os nomes das pessoas que iriam ser vacinadas e que foi aprovada sem qualquer restrição e, por isso, consideram que não estão em incumprimento, até porque são pessoas que frequentam regularmente daquela instituição. Portanto, foi esta a explicação que, entretanto, foi dada pela Santa Casa da Misericórdia, achando que, portanto, tudo isto foi uma situação perfeitamente normal. Aliás, a dose que estava para ser atribuída ao provedor, inclusivamente, não foi desperdiçada, foi inclusivamente, até o próprio comunicado diz isso, foi administrada, inclusivamente, a um outro colaborador. Uma outra situação, também não menos grave, foi o que aconteceu no lar de São Silvestre, em Escalos de Baixo, aqui bem perto de Castelo Branco. Aliás, é uma denúncia que é feita pela própria direção deste lar, que também submeteu uma listagem à ARS do centro para serem vacinados os 5 elementos da direção e essa listagem, digamos assim, não foi autorização de vacinação não foi concedida, portanto foi-lhes negada e acham por isso que há aqui uma dualidade de critérios. Mas mais grave ainda é que vieram a ter conhecimento de que houve pelo menos 4 pessoas terão sido vacinadas, 4 pessoas que não têm nada a ver com aquele lar, 4 pessoas que estão precisamente não estão relacionadas com aquela instituição, mas foram vacinadas e são pessoas a rondar os 55 anos. Isto é uma denúncia feita, que nos foi feita mesmo pela própria direção da instituição. Há ainda uma outra, mas que nós não conseguimos ainda confirmar oficialmente e que terá a ver com a APP-ACDM, também aqui de Castelo Branco, da Associação de Pais e Amigos do Cidadão Deficiente Mental, em que toda a
agente também terá sido vacinada, inclusivamente a própria empresa que faz, a empresa de contabilidade, uma empresa externa à própria instituição, e que terão todos sido vacinados. Portanto, há cada vez mais casos de notas de desvios de critérios de vacinação também aqui na região de Castelo Branco. Vários casos, Paulo Brás, boa noite, que estão a criar indignação no Concelho de Castelo Branco, no Distrito e então também um pouco por todo o país.